município de Erechim, que fica a 400 quilômetros de Porto Alegre, uma obra feita no Rio do Cravo vai garantir o abastecimento da população nos próximos 40 anos. A comporta aberta pelo governador vai trazer água de outros rios e alimentar a represa, construída pela Corsan com dinheiro do PAC 2. É um trabalho nosso aqui do governo, mas é da intensidade da organização da população, do processo democrático que a prefeitura, que o Polis conduziu aqui, e por orientação do senhor, né, por sua determinação, subimos a acolher a vontade popular e nos dedicar intensamente para resolver os problemas de Erechim. Na escola estadual, professor Mantovani, Tarso Genro visitou o prédio de 3 andares que foi reformado, visitou as novas salas de aula e conversou com alunos e professores. Agora nós vamos partir aqui para uma nova etapa de obras, né, para melhorar o sistema elétrico, para resolver a questão do refeitório. Mas para nós esta obra aqui tem um símbolo muito grande, né, porque era uma demanda de 7 anos que a comunidade fazia. Portanto, 4 anos antes de nós chegarmos no governo, eles já estavam pedindo e agora nós conseguimos responder. Na prefeitura de Erechim, o governador se reuniu com o prefeito Paulo Alfredo Polis. Depois, se deslocou ao Hospital Santa Terezinha, onde fez a entrega de equipamentos e inaugurou um novo bloco cirúrgico. O hospital atende 1.000 pessoas por dia de 70 municípios da região. E aqui, neste hospital, a ampliação significativa de recursos para a qualidade da média e da alta complexidade. E para que cada vez mais os munícipes de Erechim e dos municípios em torno recorram à região e aos serviços da região. Isso significa maior qualidade, melhor condições de trabalho e maior garantia de indicadores de saúde da população. Menor infecção, mais rapidez, mais taxa de ocupação e, portanto, mais gente melhor atendida, gaúcho melhor atendido no nosso estado.